Fala galera! Hoje no Resumindo Animes, eu vou falar sobre os três primeiros episódios do anime de terror, chamado Ghost Hunt, onde uma garota conhece um caçador de fantasmas e acaba envolvido em um caso sobrenatural. Fiquem ligados que terão spoilers a seguir. O anime começa com a protagonista Taniyama Mai, na sala de vídeo da sua escola, contando histórias de terror com duas amigas, Michiru e Keiko. A sala está totalmente escura, a não ser pela luz de três lanternas que as garotas carregam. Mai fala que cada uma delas deveria contar uma história de terror e em seguida apagar a sua lanterna. No final, quando as três lanternas tiverem sido apagadas, um fantasma iria aparecer. Michiru, a última a contar sua história, fala sobre um prédio assombrado próximo, que chamam de Velha Escola, onde diversos acidentes misteriosos têm acontecido durante o passar dos anos. Assim que termina de contar a história, ela apaga a última das lanternas, deixando a sala totalmente às escuras. Elas contam até três e uma voz masculina fala o número 4, assustando as três garotas. Porém, não se trata de um fantasma, e sim de Shibuya Kazuya, um rapaz mais velho e misterioso, que as garotas logo ficam encantadas. Ele diz que não queria assustá-las e que ficou curioso ao ouvir vozes em uma sala de aula escura. Então as meninas dizem que estavam contando histórias de terror, e Shibuya pergunta se poderia participar também. Elas então o chamam para se reunir juntos no dia seguinte, e ele aceita. No dia seguinte, quando Mai está indo para a aula, ela passa em frente ao prédio da velha escola, e resolve bisbilhotar. Ela vê através do vidro de uma porta, que lá dentro tem uma câmera, e entra para ver do que se trata. Já dentro do prédio, quando está prestes a tocar na câmera, uma voz a interrompe. Isso faz com que a garota perca o equilíbrio, e acabe derrubando o armário em cima dela. Mas antes que o armário caia, um homem a salva, e por consequência, ele acaba se machucando. Nesse momento, Shibuya aparece, e ao ver que o homem havia se machucado, ele pergunta se tem algum hospital ali por perto. Ela responde que sim, meio envergonhada com a situação. Antes de sair, Shibuya fala para ela que o sino da escola havia tocado, e a garota sai correndo atrasada para a aula. Na cena seguinte, Mai e suas duas amigas estão na sala de aula conversando, quando uma garota chamada Kuroda chega e as ouve falando sobre contar histórias de terror. Ela diz que tem sentido muitas dores de cabeça ultimamente, e que isso sempre acontece quando tem espíritos por perto, e também fala que elas não deviam contar histórias de terror apenas por diversão, porque isso atrai espíritos. Nessa hora, Shibuya chega e pergunta se ela realmente pode sentir espíritos, e o que sentia em relação ao prédio da velha escola. Kuroda diz que muitas pessoas tinham morrido no local durante a guerra, e que lá já havia sido um hospital, e por isso existiam muitos espíritos no prédio. As amigas de Mai, com medo que atraíssem espíritos, desistem de contar histórias de terror naquele dia, e Shibuya então pede para falar com Mai a sós. Ele fala para ela que o homem que acabou se machucando mais cedo era seu assistente, e havia torcido o tornozelo, por isso ele ficaria um tempo sem poder andar, o que deixa a garota bastante chateada. Ele também fala que sua câmera tinha ficado destruída, então Mai pergunta quanto ficaria para consertar. E Shibuya diz que ela não poderia pagar por isso, e o único jeito dela compensar o prejuízo seria ficando no lugar do seu assistente. A garota pergunta de que tipo de trabalho se trata, e ele fala que é um caça-fantasmas, e que ele chefia o Instituto de Pesquisa Psíquica Shibuya, e estava ali a pedido do diretor da escola para investigar o prédio da velha escola. Mais tarde naquele dia, enquanto Shibuya e Mai estão levando alguns equipamentos para a velha escola, ele fala para ela sobre os acidentes que aconteceram no prédio. Shibuya conta que todos eles têm uma explicação lógica, e que pelo que havia pesquisado, não havia indícios de fantasma no local, apenas os boatos. Durante o tempo em que eles estão trabalhando juntos, a garota percebe como ele é um cara arrogante e narcisista, por conta dele ficar se gabando de como é inteligente e bonito, e passa a chamá-lo de Naru-chan, o narcisista. À noite, quando está indo para casa, Mai se encontra com Michiru e Keiko, e conta a elas o que andou fazendo até tarde com Shibuya. E galera, eu vou continuar chamando de Shibuya para não ficar muito confuso. Kuroda aparece e pede que Mai a apresente a Shibuya, e diz que como ela pode sentir fantasmas, talvez ela pudesse ajudar nas investigações. Mai fala que é melhor ela não se envolver muito, porque Shibuya é muito profissional, e isso acaba irritando a garota, fazendo com que as três saiam correndo dela. Na manhã seguinte, Mai encontra Shibuya conferindo as pesquisas do dia anterior. Quando chegam, Matsuzaki Ayako, que é uma Miko, uma sacerdotisa, e Takigawa Hoshou, um monge do Monte Koya, onde foi fundado uma comunidade religiosa budista no ano de 816 d.C. Os dois também foram até o local assombrado a pedido do diretor da escola. Matsuzaki chega provocando Shibuya, dizendo que aqueles equipamentos eram sofisticados demais para uma criança usar, e ele responde dizendo que as Mikos deveriam ser jovens puras e inocentes, e que ela seria velha demais para ser uma, arrancando algumas risadas de Takigawa e Mai.
Kuroda chega e começa a falar que é sensível a espíritos, mas é interrompida por Miko, que a chama de exibida, dizendo que ela não é capaz de ver espíritos e que apenas quer aparecer. A garota, irritada, diz que vai mandar os espíritos atrás dela e vai embora. Então o diretor da escola aparece, trazendo John Brown, um exorcista australiano que também veio para ajudar nas investigações. Já dentro da velha escola, Miko acaba presa em uma sala, após a porta se fechar sozinha, e todos correm para ajudá-la ao ouvirem seus gritos. Depois que a porta é arrombada por Takigawa, todos se reúnem para discutir o acontecido, até que chega Hara Masako, uma médium muito famosa por suas aparições na TV. Kuroda também aparece novamente e diz que os espíritos do local são muito poderosos e que a atacaram em um corredor, puxando seu cabelo e tentando sufocá-la. Quando Shibuya olha a câmera posicionada naquele corredor, a imagem só mostra estática. Ele fala que quando um espírito se manifesta, os equipamentos eletrônicos podem apresentar defeitos. Então Mai se pergunta se seria por culpa das histórias que contava com Michiru e Keiko, que os espíritos teriam sido chamados. Miko então resolve fazer um exorcismo no local. O diretor e um outro homem a acompanham durante o ritual, enquanto ela pronuncia um Norito Shinto, que seria um tipo de encantamento para afastar os maus espíritos. Ao término do ritual, ela diz que não há mais nada com que se preocupar e que os fantasmas se foram. Porém, momentos depois, as janelas estouram e acabam ferindo o diretor e o outro homem que o acompanhava. Hara Masako, a médium, diz que isso não passou de um acidente e que não existem espíritos no local. Kuroda fica muito brava com essa afirmação e lembra que ela foi atacada por algum espírito. Olhando as câmeras espalhadas pelo local, Mai vê que tem uma câmera em uma das salas, que não estava lá anteriormente. Eles olham a gravação e veem que a cadeira aparentemente se moveu sozinha. Kuroda então sugere que poderia ser a obra de um poltergeist, que para quem não sabe, poltergeist significa fantasma barulhento em alemão, e são eventos paranormais que se manifestam em um ambiente no qual existem ocorrências físicas, como objetos que se movem sozinhos, luzes, som de batidas e também podem envolver ataques. Voltando para a nossa história, Shibuya fala que não pode ser um poltergeist, pois quando eles se manifestam, a temperatura do local aumenta, e nesse caso isso não aconteceu. Então John fala sobre as categorias de Chizane, que seriam um conjunto de 9 categorias diferentes para organizar fenômenos poltergeist. Após isso, Hara Masako insiste que no local não tem espíritos, o que deixa Kuroda irritada novamente. Hara então diz que vai dar uma volta pelo prédio e sai da sala. Momentos depois, todos escutam um barulho vindo do andar de cima, e Hara acaba caindo do prédio por um buraco na parede. Ela acaba precisando ir ao hospital, mas antes de ir, Hara diz que sua queda não se tratou de um evento sobrenatural, e que foi apenas um acidente, e reforça que não existem fantasmas no local. Takigawa fala que talvez fosse um espírito tão forte que poderia estar fazendo com que sua presença não fosse notada. E dessa vez, é John que resolve fazer um exorcismo de acordo com suas crenças. Durante o exorcismo, o teto da sala em que ele está começa a cair, e Mai corre para salvá-lo. E ela chega a tempo de impedir que o pior acontecesse. Após isso, todos resolvem encerrar aquela noite e irem para suas casas, mas Shibuya resolve ficar. Na manhã seguinte, Mai o encontra dormindo na parte traseira de sua van, e logo depois disso, chegam Takigawa, John e Miko, que perguntam por que ele tinha recolhido o equipamento de dentro da velha escola. Shibuya diz que ele chegou a uma conclusão sobre o caso, e explica que o prédio havia sido construído em um aterro, e por conta disso, ele estava afundando no solo. Dessa forma, todos os fenômenos presenciados foram causados por conta de o prédio estar desmoronando e com um lado mais afundado que o outro. Quando Kuroda lembra do puxão de cabelo que sofreu, Shibuya diz que pode ter sido causado por um espírito que a seguiu até ali. A garota insiste que existem fantasmas no local, e logo depois uma janela de vidro se estilhaça, e as portas começam a abrir e fechar sozinhas. Todos saem do prédio assustados, e alguns acabam se ferindo por conta do vidro. Miko, enfurecida, fala que quase caiu na conversa de Shibuya, e Takigawa fala que vai mostrar como os adultos fazem. Cabisbaixo com a situação, Shibuya vai embora. Mais tarde, Mai e John colocam microfones pelo prédio, enquanto Takigawa faz o seu exorcismo. Até que no final, Miko diz que o exorcismo acabou, e que dessa vez, os espíritos se foram. Mas Kuroda fala que continua sentindo a presença de vários espíritos no local. Enquanto Takigawa se vangloria de ter expulsado os espíritos, as lâmpadas estouram e todos ouvem barulhos de vários passos no andar de cima. Todos saem correndo para fora do prédio, mas antes que Mai consiga sair, um armário cai em cima dela e ela desmaia. Durante um tempo desacordada, ela tem um desvaneio com Shibuya, que ela pensa ter sido real. Um tempo depois, ela desperta, com os outros ao seu redor, dizendo que ela ficou muito tempo desmaiada. Mai pergunta se Shibuya já tinha voltado, e Takigawa responde que não. Miko comenta que os exorcismos não funcionaram,
e que as coisas estão ficando bem perigosas. No dia seguinte, enquanto Kuroda está se gabando dos acontecimentos da noite anterior, ela e Mai são chamadas na sala do diretor. Na sala, o diretor está acompanhado de Shibuya e todos os outros envolvidos no caso da velha escola. Shibuya fecha todas as cortinas e liga uma luz vermelha pulsante, e pede que todos se concentrem nela e relaxem. Mai e os outros ficam sonolentos, e ao fundo dá pra escutar a voz de Shibuya dizendo que naquela noite, a cadeira que estava na sala do segundo andar iria se mexer, e que ela estaria no laboratório da velha escola. E aí ele abre as cortinas e desperta todos do transe. Mai tenta conversar com Shibuya, mas o cara mal dá atenção para a garota, e vai embora sem se despedir enquanto a garota fica pensando no sonho que teve quando estava desacordada. Na cena seguinte, nós vemos Mai e Shibuya conversando na van dele, e ele pergunta se ela tinha colocado um microfone no segundo andar na noite anterior, e ela diz que sim. Shibuya diz que o microfone pegou alguns sons interessantes. Mai diz que o armário que caiu nela estava quente, e que ele tinha dito que quando um poltergeist se manifesta, ele deixava um rastro de calor. Então nesse momento, John chega. Na cena seguinte, eles estão dentro da velha escola, e colocam uma cadeira no meio da sala do segundo andar, onde tem um círculo desenhado no chão. Apontam uma câmera de infravermelho em sua direção, e em seguida lacram a sala com compensados. Depois, Shibuya manda que John e Mai escrevam nos compensados. Eles escrevem, e assim que terminam, Shibuya cola um papel entre os dois compensados e fala para eles escreverem ali também. Mai pergunta o porquê de terem feito aquilo, e Shibuya diz que no dia seguinte eles saberão. No dia seguinte, o assistente de Shibuya está de volta, e todos se reúnem em frente à sala lacrada. Shibuya manda verificarem se o papel que lacrava a sala tinha sido rasgado. Mai e John verificam que está do mesmo jeito, o que mostra que ninguém entrou na sala. Eles retiram os compensados, entram na sala e veem que a cadeira não estava mais no lugar. Shibuya mostra a todos o vídeo da noite anterior, onde vemos a cadeira se movendo sozinha, e ele diz que aquilo foi causado por um poltergeist. E ele fala que quando chamou todos na sala do diretor e mostrou a luz vermelha pulsante, ele estava fazendo uma indução hipnótica sobre a cadeira se mover naquela sala. Shibuya explica que os poltergeists podem ser a manifestação paranormal de uma pessoa com habilidades paranormais, sobre forte estresse, que acontece inconscientemente, e quando induzida por hipnose, no caso a cadeira se mexer, essa coisa aconteceria. E é aí que todos percebem que quem estava sempre procurando atenção naquele grupo era Kuroda. Shibuya disse que desde o início estava de olho nela, pois Kuroda falou que tinha visto espíritos no lugar que morreram durante a guerra. Porém, o local nunca havia sofrido nenhum tipo de ataque durante a guerra, e também nunca tinha sido um hospital, como ela havia dito. Isso explica o porquê da médium Hara não ter sentido nenhum espírito no local. Nós também ficamos sabendo que quando Miko ficou presa em uma das salas, foi porque Kuroda colocou um prego para impedir a porta de abrir. E a filmagem do momento em que Kuroda afirma que tinha sido atacada foi apagada por ela mesmo, na hora em que todos correram ao ouvir os gritos de Miko. Quando perguntam se vão entregar a garota para o diretor, Shibuya surpreende a todos, dizendo que eles iam reportar que a escola realmente tinha fantasmas da guerra, e que eles foram exorcizados com a ajuda de todos ali. Essa atitude dele deixa Miko bem animada, ao ponto de chamá-lo para sair, mas ele lhe dá um fora, dizendo que sabe se olhar no espelho, o que faz com que todos caiam na gargalhada. Na cena seguinte, mostra todos indo embora, enquanto Mai fica pensando que sentiria saudades. Shibuya aparece e pergunta se ela não deveria estar na escola. Mai diz que queria vê-lo, e ele é mais uma vez ignorado e se mostra bem babaca, e isso faz a garota se enfurecer e ir embora. A cena corta para Mai lembrando da equipe que solucionou o mistério na velha escola, quando parte do prédio finalmente desaba. Alguns dias depois, Mai é mais uma vez chamada até a sala do diretor, pois tem uma ligação para ela. Quando ela atende a ligação e ouve a voz de Shibuya, ela fica toda animada. Porém, ele ligou para falar do pagamento da garota pelo tempo que ela foi sua assistente. No final da ligação, Shibuya a convida para um trabalho de meio expediente, no Instituto de Pesquisa Psíquica Shibuya. Na cena final, mostra a Mai chegando ao escritório da empresa para iniciar seu novo trabalho. O que você faria se fosse chamado para trabalhar em uma empresa que caça fantasmas? Teria coragem? Me conta nos comentários, e não esqueça de curtir o vídeo e inscreva-se no canal, ativando o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos aqui do Resumindo Animes. Muito obrigado por assistir e até o próximo!